que houve? O que que houve, Lohan? Essa garota é uma ladra, pai. O que que houve? Três carteiras de ninguém e uma bolsa preta da puxeira. É uma ladra. Liga esse vídeo, vamos atrás dela. Vamos pegar a polícia, pai. Vamos. Pessoal, vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. A gente acabou de chegar na casa da Mariana. É bem aqui, ó. Essa aqui de grades, ó. Essa daqui mesmo, aqui na frente. Ela tá em cima, tá, mãe dela. Ah, tá. Deu pra ver. Deu pra ver. Por quê? O que tá acontecendo? Vocês sabem que da última vez que ela esteve lá em casa, a mãe dela e tudo mais, ela acabou levando as minhas carteiras. Sim. E uma bolsa minha. Me levou três carteiras cordão, e uma bolsa vocês minha. Vocês sabem que eu consegui recuperar. Sim, tá, não era aqui. Nem ter bom ter vindo com ele. Eu tava nervosa, mas a gente deixou passar o dia. Eu queria ter vindo aqui, eu queria ter vindo no dia mesmo, entendeu? Ter vindo aqui, tirado satisfação com ela, ter pego as minhas coisas. Mas aí os meus pais ficaram, não se resolve assim. Só que, galera, tudo bem que é coisa material, mas... E daí, entendeu? Você não ia querer perder uma blusa sua, um negócio seu. Ninguém quer perder as coisas que comprou, que trabalhou e comprou. Então o que a gente vai fazer, Lohan? A gente vai lá e vamos falar com ela. Tipo assim, vamos chegar e falar... Ó, me devolve as coisas e tal, né? Exatamente isso, né? Não sei. A gente sabe que foi você que pegou. Não sei se esse é o caminho, não. Por quê? Você não acha melhor... A gente já melhor... veio aqui, a gente não vai fazer nada, então? Você não acha melhor vocês entrarem na casa dela e agirem como se fosse visita normal? Tipo, pra conversar do que sobre o que aconteceu. E aí você me deixa... Só fica enganando ela pra eu revirar a casa e achar minhas coisas. Aí eu pego tudo, filmo ainda por cima, a gente mete pé e depois anuncia ela. Eu acho. Porque assim, é a mesma casa que ela morava quando ela era pequenininha. E eu já vim aqui na casa da Mariana quando eu era pequenininha várias vezes, então... Vai ter mudado alguma coisa, né? Mas é a mesma casa, enfim. Eu sei onde são os quartos, eu sei onde são as coisas. Então eu já meio que tenho uma intimidade. Não, tudo bem. Não. É, por mim tudo bem. Então a gente só entra... Só não pode ser vista. Eu vou não, chamar eu não vou. Aqui normal. É. Tá, vamos então descer. Então a gente entra como se a gente fosse conversar com isso, ela. Isso, fala que a Lohan não veio, né, Lohan? Aham. Uh-huh. Que você vai ficar, e vai você... tentar pegar suas coisas pra ir embora. Isso. Tá, aí a gente é, mano. Até mais fácil. Cuidado, hein? Ai. Pai, ela tá falando ali na janela. Será que ela não vai ver a gente, não? Não, tô achando. Você vai achar. Tô com medo dela ver a gente. Essa porta normalmente ficava aberta. Vê se tá aberta. Tá? Eu falei, tem hábitos que não mudam. Peraí. Olha lá. Aberto aqui, a gente abriu. Ah, é... Pode entrar? Eu tinha alguma coisa na casa de vocês? Não, a gente queria conversar. Tem cachorro não, né? Não. Só um minutinho que eu vou descer. Tá. Ela vai vir aqui. Tá. Deixa. Gente, aqui atrás fica a piscina, a área externa. Tem uma outra entrada aqui, dá pra ir? Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Será que ela ouviu? Ai, não, ela tá de fone. Ela tá de fone. Nossa, eu nem sabia que a Mariana ia estar em casa. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem melhor. Ó, ela tá de fone. Eu vou pro outro lado, galera. Aqui também. Gente, sem querer, eu cliquei no foco. Pera aí, rapidinho. Se clicar no foco, a imagem buga. Mas calma. Eles subiram por aqui. Tá dando pra ouvir eles falar. Deixa eu só ver a Mariana se ela ainda tá aqui. Ai, ela tá sentada ali ainda. Ó, tá dando até pra ver. Ó, tá dando pra ouvir eles conversando, gente. Tá fazendo muito barulho o tênis. Olha, gente. Maravilhosa, hein, Luan? Ah, Luxia, você vai ficar comigo. Você não vai precisar pagar nada. Porque eu não tenho condição. Porque como ela é amiga, ela não vai fazer preço de mercado, né? Não. Ela faz só o aluguel. Eu vou ver aqui na cozinha. Como ela é louca,
Sei lá, ela pode ter guardado alguma coisa aqui. Fiz barulho. Gente, eu fiz barulho. Gente, eu fiz um barulhão aqui agora. Alguém me ajuda. Calma. Ai. As portas estão emperradas. Eu não tô conseguindo ver. Tá dando ruim, gente. Não tô conseguindo ver nada. Porque essas gavetas aqui estão todas emperradas. Eu tenho que pôr tudo num lugar. Ai. Você? Gente, dá pra ver a Mariana daqui? Olha isso, gente. Eu tô dando um sopa aqui. Ela quase que me viu. Gente, eu não tô conseguindo fechar essa janela. Eu tô com medo dela me ver. A gente veio bebendo água. Eu vou pegar assim. Não precisa. Gente, eu entrei dentro do banheiro. Ainda bem que eu conheço a casa. Ai, vou tentar filmar. Deixa eu ver se tudo bem. Eu posso fazer pra ajudar minha filha, né? Ai, a gente tá aqui, tá ligado? Tudo pra dar certo. Ai, Deus. Pra minha mãe, pra ela falar alguma coisa. Gente, esse aqui é o quarto da Mari. Vamos ver se tem alguma coisa aqui que possa ser suspeita. Que eu possa... Essa porta é o banheiro dela. Acho que não tem nada de estranho aqui. Uma sacola. Sei lá. Tem as minhas mochilas aqui também. Essa aqui era a mochila que ela foi lá pra casa. Se as minhas bolsas estiverem em algum lugar, eu tinha quase certeza que iam estar dentro dessa mochila. Tem essa aqui também, gente. Eu vou olhar, vai que minhas coisas estejam... Mariana. Ai, meu Deus, gente. Eles estão falando de mim. Ainda bem que ela tá de fone, pelo menos eu não tô ouvindo. Mas agora eu acho que não, porque eu não vou conseguir sair daqui. Gente, não vai dar pra sair. Eu não sei o que eu vou fazer. Gente, tá horrível ficar aqui. Eu não joguei de qualquer jeito. E eu não consegui olhar na outra mochila. Eu não consegui ver o que tinha dentro. Gente, tá me dando cãibra já de ficar nessa situação. Ela falou que tinha alguém ligando pra ela. E aí, cara? Beleza? Então, eu não sei o que Fica tranquilo, eu vou te pagar aqueles podes e eu quero mais dois. Ela vai ficar no Olha, quarto. Galera. Beleza? Tá vendo? Eu falei que era dela. Isso. Amanhã eu passo pra casa, pô, te dou dinheiro. Isso, vou pagar em dinheiro, pô. Fica tranquilo. Beleza? Já é, então. Valeu. Eu não falei pra vocês. Eu disse que era dela. Estranho.
Ai, gente. Meu Deus do céu. Eu falei pra vocês que era dela o pódio. A minha mãe, ela... A minha mãe ainda tinha dúvidas. Eu disse que era dela e ela tá devendo ainda. Gente, eu tenho que olhar no quarto agora. Da mãe dela, eu tô com cãibra nesse braço aqui. De ter ficado... Eu nem olhei nessa mochila. Eu vou logo no quarto da mãe dela. Depois eu volto e vejo a mochila. Nossa, como é que você tá? Como é que você tá? Gente... Eu não acredito. Eu não acredito nisso. Meu Deus do céu. Olha isso daqui. As minhas três carteiras. Essa daqui tá até com a minha identidade ainda. Não, eu preciso mostrar isso pra vocês. Galera, não é coincidência. Essa daqui tá até com a minha identidade ainda. Minha bolsa tem caixinha de som. Apple Watch. iPhone, AirPods, tem até um computador. Eu vou pegar tudo que é meu. Gente, eu não vou deixar nada aqui. Eu vou pegar tudo que é meu e eu vou guardar tudo que é meu. Gente, eu tenho que sair daqui. Deixa eu ver se tá tudo livre aqui. Eu não sei como é que eu vou fazer pra sair daqui. É sério, gente. Eu não sei. Eu tô com tudo aqui. Eu tô com tudo aqui na minha mão. Eu pus uma carteira aqui também. Quarto. Quarto. Gente, eu não sei onde eu vou me esconder aqui. Misericórdia. Gente, eu não sei onde eu vou me esconder. Eu vou ficar aqui. Meu Deus, eu não sei o que eu faço agora. Eu não sei pra onde eu me escondo. Eu vou deixar tudo aqui, depois eu resolvo isso. Ai, meu Deus.